Fala aí, galera. Vamos aí um pouco mais de Bahia, né? Ainda estamos na Bahia. Sempre que for perímetro urbano, galera, vai travar um pouquinho. Imagem parece que o vídeo tá, o tempo tá fechado, mas nem É, parece tanto, ser fechado, né? Mas né? é a nuvem É aqui, ele tá porque é focando bem na seco. nuvem. Acesso à BR-116, Laje e Salvador, siga reto, galera. Fazer as comprinhas aí, galera, ó. E eu, olha. Relógio bonito. Você lembra daquela viagem que a gente comprou? Foi coisa de panela. Comprou foi coisa, né? Eu queria saber o que é naquele saco branco. Farinha. Falta 289 km para terminar o estado da Bahia e chegamos em Sergipe, hein? Destino hoje é Maceió, Alagoas, exatamente Pajuçara, hein, galera? Mais um pouco da Bahia Grande, hein? Valentinha. Sempre que tiver município povoado, galera, vai ter essa lombada, vai ter esse jadazinho de 40. Não tem pra onde correr, hein? Opa, encostou um guerreiro. Passa, Paliozinha. Vai, Paliozinha. Se você ficar, ele vai te fechar de novo, Paliozinha. Dá um gásinho aí, ó. Apesar que ele bater arranque nem ele. Ó, subidão. Tem torque nenhum. Torque ele tem. Tem explosão o caminhão. Um pouquinho da Bahia aí, hein, galera. Bahia grande, Bahia gigante. Já já adentramos. De caminhão, tudo encostado. Por isso é bom sair cedo, ó. Vamos marcar um pouquinho. Na rua, daqui a pouquinho. Não, hoje é domingo. Mas vamos sair. Vamos ficar aí de hotel de segunda-feira? Acho. 7 horas da manhã, agora sai tudinho. Todo mundo que vai Vou sair. comprar aquele sapo ali para levar para casa. Tem que dar um porquinho, comprar um porquinho. Tá vendo? Esse caminho aí, ó, daqui a pouquinho já já tá todo mundo na rua. Apesar de ser domingo, Aí, ó. nem tinha barraquinha para café da manhã. É como você daqui chama café aqui, entendeu? É. Aqui, o café da manhã aqui deve ser maravilhoso. É, poxa, dá uma É, sorte. porque onde os caminhoneiros. Não, vamos passar. Vamos parar aqui não, vamos sair daqui. Daqui a pouquinho outro café da manhã tudo lá pra pista. Tem que sair perto deles, que vamos pra pista já já. É, tu quer tomar café perto Tem, deles. quando que sair, sai com 10 caminhões. 10 caminhões na frente. Mas o bebê tá com fome. Tem uma maçãzinha? Ah, não, tá suja. Não, tá suja. Ah, também tem que Tem uma banana? comprar mais gelo, né, galera? Fruta tem que lavar muito. Comprar mais gelo, né? Viu? O gelo rendeu naquele frigobar lá. Aquele pouquinho de gelo. Essa farinha Farinha, né? é maravilhosa. Minha mãe queria farinha, eu acho, não era? Mas não é disso não, é de Ah, tapioca. tapioca, né? É, deve ter. Quando a É, gente foi embora. foi embora antes de ver. Leva. O carro tava fazendo 14 por litro. Quando chegou no sul da Bahia, caiu pra 12,5. Aí trava muito. Agora ele vai começar a aumentar de novo a economia. Previsão de chegar em Alagoas, Pegou aquele Pajuçara, 4 trem. da tarde, pessoal. Não, Agora então, são 7 aí da manhã, mas com passei o certeza não vai trem. ser 4 horas, né? E eu acho que eu Calculo ia sair o eu, dia inteiro ontem. 17, 30, 18 Aí eu horas, chego pra tocar saúde primeiro às 6 turno horas de da noite, tarde. né? Por causa da parada para E eu acho almoço, que vou ficar usando ela pra ficar abastecer, vendo. que a pessoa vai tomar café também. Então, assim, Eu de vou pra 4 horas eu missa boto ali, mais bato uma o hora e trem meia em ali, cima. vou entender ali. Sendo que eu vou adiantar bem a viagem também, né? Que a partir de Alagoinha vai É, se for começar. trabalhar, eu vou de meia, Vamos tá começar a sabendo? duplicada, né? É, Então a comprar mais viagem de vai meia render dessa. mais, né? Então, a partir de Alagoinhas, já vai haver duplicações. Sergipe tem boa parte duplicada e o movimento de trânsito ali é bem menor que na Bahia, né? E Alagoas Ele quer carregar o videogame? é praticamente tudo duplicado também. Então, a viagem vai render mais. E é bem Daqui? capaz que eu baixe esse tempo que tá aqui marcando Tá usando? no GPS, né? Sem contar que hoje é domingo, né, galera? Tá bem carregado. Eu sempre viajo sexta-feira à noite, saio do Rio de Janeiro. Vim pela BR-101, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Bahia. Né? Aí no sábado dormi em Gandu, na Bahia, quase 1.500 km rodado. E ficou faltando 600, 700 na verdade, para Maceió, Lagoa, Maceió e a Pajuçara, né? Até lá dentro do frete, 700 km. Hoje é domingo, aí vamos concluir essa pernadinha aí. Não vou não, porque já continua, ainda andou. Não, não vou não. Ele tava Falar. devagar, só que ele pegou, nem né? Ele correu, né? Ele pegou o embalo da descida ali e continuou, né? Então,
Segurança em primeiro lugar. Ele mandou eu passar. Tá andando bem agora ele, hein? Agora ninguém tá vendo, entendeu? Ele mandou eu passar ali. Essa subida aí. Quando a arma senta pra direita, pessoal, ele dizendo que pode passar, né? Apesar que ele tava devagar, agora tá andando bem ele. Ele tava devagar, agora tá andando bem ele também. Não precisava nem passar ele, como tava no embalo eu passei, mas. Ele tava devagar e começou a andar forte. Minha viagem, pessoal, geralmente eu ando a 120, passando lá. Que fofo, hein? Minha viagem é 110, 120, eu não passo muito disso, não. É que ele tava andando 80, né? E aí eu ia manter minha mega de 110, 120. Só que aí ele abriu o gás também, começou a andar na minha faixa. 110, 120, né? Então, passei ele pelo embalo, mas perímetro urbano. Perímetro urbano vai ter o quê? Lombada, radares. Já se prepara, hein? Já tira o pé, deixa o carro indo no embalo. Daqui a pouquinho vai dar bom o juiz e grita. Lombada, radar, 40. Ele falou que eu tenho costume. Achei que ela serve de costume, hein? Acho que é o cansaço. Será? Foi o cansaço. Cruzeiro da Laje. Bem-vindo a Cruzeiro da Vocês Laje. trouxeram? Trouxe, tá no pole. Trouxe. Tá Daqui a trincando. pouco ela vai descer. Vai demorar Pedimos um seis, tempo. chamamos duas, né? Hoje, domingão, passeando. Caraca. Uma Heineken, tirar um. Anikezinha. Tirar uma foto Já aqui. estamos em Cruzeiro da Laje, hein, galera. Daqui a pouquinho a gente termina o estado da Bahia, né? E adentramos no menor estado do Brasil, Sergipe. Tenho família em Sergipe. Até? Então é isso aí, pessoal. Daqui a pouquinho a gente volta a gravar mais vídeo, hein? Até já. Vamos nessa, galera. Mais um pouquinho da Bahia aí. Já a gente termina a Bahia. Cidade grande assim, é muito, muito, muito radar. Muito radar 140. A 250 km da divisa com o Sergipe, tá? 40. Cidade grande sempre trava, galera. Precisa ter pressa, que aqui vai travar, galera. Santo Antônio de Jesus, galera. Aqui é Santo Antônio de Jesus. Confundi o nome, tá? Passando pra Pousada Dedé e Pode pegar, Pousada não tem. Augusta, galera. Então aqui é Santo Antônio de Jesus. Tava querendo. Esquecendo o nome, né? Santo Antônio de Jesus, onde eu costumo dormir sempre aqui, né? O Alexandre, né? Aqui é a Pousada do Dedé e Pousada Augusta, né? Eu iria. Lembra ali? Dormiu aqui já, lembra ali? Aconchego? Outro ano, dormiu ali. Queria dormir no Dedé, mas não tinha mais vagas, então ficamos em Candu, na cidade antes. A Pouso da Sal já tem estrutura, né? Então ficamos por lá. Se eu costumo dormir aí. É Santo Antônio de Jesus. E tava faltando o nome. Radar reportado à frente. Engraçado que essa cidade, né? Não bota um nome, né? A gente que já viaja um pouco, a gente acaba decorando, sabendo onde fica as coisas, né? Mas. Água tem assim, água assim, mãe. Hotel Pera Branca, Santo Antônio de Jesus. Tá aí dentro, mas tem Eles sim. acabam não colocando, né, o nome da cidade, né? A gente acaba. Era pra ter botado cerveja embaixo. Onde eu passei ali atrás, onde tem, eu falei que ia ter Dedé e Augusta, as pousadas. Ali tem GNV, galera. E pra dormir ali é excelente no Dedé, hein? Muito, muita qualidade. Também na Augusta é um pouco mais caro, mas é muito, muito bom. É um hotel mesmo. Água. Essa sala que a gente dormiu lá, ela é boa. Já conhecia, já tem garagem, mas é o um nível abaixo do Dedé e da
Aí, não falei, ó, pra quem aí, ó? Santo Antônio de Jesus. Aqui fugiu o nome. Santo Antônio de Jesus, o comércio mais barato da Bahia. Mas desde lá já é. É, né? Lembra que a gente... Radar recortado à frente. Lembra, Arthur? Oi. Aquela pousinha que dormiu aquele dia ali? Ó, o Arthur falou que não tinha vaga. Estava com a cachorra. Ninguém aceitava com as peixes que vinham lá. Ó, Arthur, caraca, isso parece um cativeiro. Lembra, filho? Meu filho tinha 7 anos. Não, tinha 6 anos. Foi retrasado, dormia ali. Ninguém tinha vaga com cachorro, né? Com pet. Aí tivemos que dormir lá. Eu falei, caraca, parece que é um cativeiro. Ia ser um barato, né? Salvador via ferry boat, né? Aqui é pra quem pega aquele ferry boat, que é uma barca, né? Que te atravessa a parede de Taparica. Um passeio bem legal, hein, galera? Faltam 261 km pra divisa de estado, hein? Já já a Bahia tá indo embora, hein? O que você quer, mãe? Daqui a pouquinho é Alagoinhas. Daqui a pouquinho é Sergipe, hein, galera? Deixa assim, mas depois eu boto. Tá sem gelo mesmo? Não vimos esse suquinho da do vale pra mim aí, essa garrafinha? Você não dá um valezinho de garrafinha? Esse suquinho roxo. Vai ficar um pouquinho, né, galera? Pessoal, estamos na Paula do Sul, Alagoinha, né? Daqui a pouquinho Sergipe, domingão, a pista rendendo muito, né? E aqui tem um GND com o Alexandre Gosto. Aí ano passado estive aqui com o Alexandre aqui, né? Então aí estamos aí na viagem, tá sendo top, hein? Praticamente divisa com Sergipe, hein? Hora do café da manhã, ó. Restaurante Paula do Sul, Alagoinha, né? Sempre paro aqui, de fora tem GND, então é um ponto bom. Isso aí é o restaurante Paula do Sul, né? Bastante cachaçinhas aí, ó. E Alagoinhas quase chegam em Sergipe. Literalmente fim da Bahia, né? Então vamos tomar café aqui. Também já almocei aqui algumas vezes. A cidade almoçou aqui, na verdade, né? A gente almoçou aqui. Fica atrasando um pouco a viagem para o desvio inteiro, né? Então aqui é o restaurante. Cadê a Tule? Palma do Sul, né? Tá ali. Vamos ver aqui, ó. Bastante iguaria, né? Churrascaria R$25 com buffet livre. Ah, o churrasco era pago por fora. Aquilo é errado, sabia? É. Pra aquela churrascaria, buffet livre, R$25. Tu ia entrar pra agarrar o buffet por fora, churrasco por fora. Pra carne do Arthur, só que eu acho que ele me fez dele ali, eu paguei por fora. Foi comida ruim, comida ruim. Um local muito sujo, né? O pessoal comia e não limpava, não. Tinha que sentar no meio da conta das pessoas. Mas a gente faz sacanagem, a gente já comeu ele já outra vez já. Sabia? Já comeu ele já. Já? Já. Porque eu já conheci ele, né? Já vai ter parado. Não, mas estamos com muita fome já, pessoal. Era casa boa, né? A gente comeu, sabe quando? Em 2000. É, ano retrasado. Tomou no banheiro, falei, vamos, ele que. Ele me levou no banheiro, certo? Ele lembrou do banheiro. A gente tomou até banho atrás nos fundos. Não lembro. É, eu falei, mal lembro que Salvador, vida legal, foi de Santana. Bebeu água, mãe? Não. Aqui,
Voltando Jesus, pessoal, para quem não conhece muito ou quem viaja muito pela BR-116, aqui já é quase Feira de Santana, tá? Ali na frente, à direita, tem acesso à Feira de Santana. Ah, porque a Feira de Santana, aqui nessa parte, ela cruza 116 e 101, praticamente elas se falam ali, né? Elas ficam bem próximas uma da outra, né? Feira de Santana, a gente chama de entrocamento ali, né? Ah, o pessoal que vem na 116 de São Paulo, que praticamente 100% usam ela, não perde mais uns 160 km para 101, né? Então, geralmente, as pessoas, muitas pessoas não sabem nem como é que é essa 61 Rio de Janeiro, como é que faz, né? Já tem o hábito de pegar 66 direto, no comodismo, na praticidade e mais perto também, né? Porque são quase 200 km mais. Então, eles vêm 66 direto, quando chegam em Feira de Santana, eles acessam a 101, né? Porque aqui já vai sair, como eu disse, Alagoinhas, Sergipe aqui, né? Que é Paracaju, Alagoas também, tem que acessar por ela ali geralmente. Também vai para Recife, João Pessoa e Natal pela 101 direto, né? Então, assim, as principais capitais, elas dão acesso à via BR-101, né? Começando na primeira lá embaixo, que não é capital, mas é uma área turística, é Porto Seguro, então, assim, muito visitado. Aí depois vem Salvador, né? Salvador é muito, também é via BR-101. Aqui em Sergipe, né? Aracaju, também é BR-101, teve que passar lá na volta, ficar uns dois dias ali. Maceió, onde eu estou indo agora, também é BR-101. Recife, 101. João Pessoa, BR-101. E Natal, BR-101. Né? Então, 101 é uma confluência importante. Então, quem vem via BR-116, em Feira de Santana, vai ter que migrar para cá para fazer esses, alguns desses pontos. Não é obrigado, porque lá em cima você tem a Rua do Sertão, né, em Paulo Afonso. Você pode sair para... É obrigado sair para Fortaleza, que é uma viagem à parte, ou subir para o, né, Sertão Pernambucano, Sertão Paraibano, ou então acessar ali Garanhuns. Garanhuns. Vai acessar em direção a Caruaru, Bezerro, Gravatá e vai sair lá em Recife também, né, galera? Então, assim. E aqui na frente, como eu falei ainda há pouco, Alagoinhas. Depois de Alagoinhas também, as pessoas que trafegam via BR-101 vai ter a 110, né? A 110 você vai poder entrar mesmo caminho, Paulo Afonso, e fazer o que eu falei agora, né? Até o Alexandre, o pajé Alexandre aí, fazer essa rota, né? Ele acessa 110, que ele vai para, esqueci a cidade que ele vai também, que é no Sertão Pernambucano, tá? Também Paulo Afonso, Caruaru, Gravatá, né? Botugino, e também para Fortaleza. Se alguém estiver acessando a BR-101 e for a Fortaleza, o caminho natural, mais prático, mais curto, é acessar para a Feira de Santana e trocar para 116, tá? Ah, ele pode vir, se tem um pode, mas a viagem vai crescer aí uns 800 km a mais. Então, caminho natural para Fortaleza é Paulo Afonso, né, galera? É 110, sentido Paulo Afonso, subir. Então, é isso aí, pessoal. Daqui a pouquinho a gente grava um pouquinho mais, hein? Fala, galera. Estamos em Sapiaçu, hein? Tá vendo ali, ó? Aqui, Sapiaçu, galera, é o acesso que a pessoa também pode estar entrando... Ah, para BR-116, tá? O pessoal também aqui pode estar pegando aqui e retorno aqui, ó. Vai entrar ali, vai acessar para quem aqui. E vai entrar aqui à esquerda minha aqui, direção a BR-116. A pia é sua, hein, galera? Acesso a BR-116, galera. Quem quiser entrar para BR-116, é aqui que fica, galera. É só acessar aqui que vai adentrar a BR-116. Vai entrar lá no trecho dos buracos. Doido. Daquele, né? É, respeita a opinião lá. Tá doido. Você entra aí, galera. Em Lages. Você acessa 116. Aqui, né? Aí, é. Cai certinho nos trechos de buraco, hein? Fiscalização eletrônica. E
360, hein? Estamos em Sapiaçu, saímos do Rio de Janeiro, em direção a Maceió. Vamos ficar em Maceió 5 dias e ver o que iremos fazer, né? Em princípio, vamos ficar 5 dias na praia de Pajuçara, fazer morro de vocês. Radar reportado à frente. Mirante do Gunga, Maragogi, e ficar muito ali na Pajuçara, ali tem um centrinho, gosto muito dali. É a terceira viagem que a gente vem em direção ao Recife, João Pessoa, e fica uns dias na Pajuçara, geralmente 2, 3 dias ficamos ali, né? Esse ano eu vou ficar ali 5 dias, que eu gosto muito dali, então vou ficar 5 dias ali, depois eu vou ver o que fazemos, né? Então é isso aí, pessoal. Um pouquinho de Sapiaçu, hein? Saímos do Rio sexta-feira, 9 da noite. Rodamos a noite inteira, tomamos café, almoçamos no sábado. Paramos para dormir em Gandu, Pousada Salles. Pagamos 4 pessoas, eu e minha esposa, meu filho e minha sogra, R$210. Pousadinha boa, legal, Gandu. Andamos aproximadamente 1.450 km. Hoje é domingo, né? E sempre eu opto por tá trafegando, saindo do Rio sexta-feira à noite, por isso, né? Porque eu posso trafegar sábado e domingo, né? E é bem mais ou menos as BRs no sábado e domingo, né? Hoje é domingo, tá bem tranquila. Aqui tem a faixa adicional para ele encostar, mas ele não vai encostar. Vai encostar agora. Então vamos lá, vou pegar modo esporte. Ver o modo esporte do carro bem na hora, hein? Aqui vai acabar a adicional. É mágico, liga, dá uma olhada. Esse meu carro aqui tem um. É mágico. Um modo esporte que ele explode muito o carro, né? Ele trabalhar assim, sim. Eu tava em quarta marcha no modo automático, porque ele é manual, né? Ele tava marcando o painel quarta marcha. Quando eu botei o modo esporte, ele jogou pra segunda. Então eu sentia muito pra passagem aí, né, galera? Nós estamos em Sapiaçu, na Bahia. Falta uma base de 250 km para terminar a Bahia. 229 km exato, né? Para terminar a Bahia e entrar o estado de Sergipe, né? Que é o menor estado do Brasil. Bem, pessoal, no canal lá tem muitas dicas. No canal aqui, né? Se inscreve aqui no canal, tem muitas dicas de viagem. Como eu viajo, meu planejamento, minhas dicas, o que eu faço, o que eu fiz, o que eu não faço mais, né? Tem muito conteúdo no canal aí, tá? Quem quiser dar uma olhadinha aí, fica à vontade. Quem não for inscrito aí, puder se inscrever no canal, dá aquela força, tá bom, galera? Não é canal, é limite de município Sapiaçu, com Cruz das Almas, tá? Está pegando em Cruz das Almas. Os pontos de apoio aí, que manda. Na volta para casa aqui, para mais carne, para churrasqueiro. Aqui tem. Comprar uma bem bacana. E pessoal, sempre que for. Vem em povoado, cidade. Vai ter uma plaquinha lá, perímetro urbano, tira o pé. Vai ter radares, vai ter lombada, tá? Então assim, não entra forte não, já segura o carro, porque geralmente aqui dizem que parece não teve. Mas todas têm lombadas. Olha só. Bastante radar de 40, hein? Que Neto faz. E viagemzinha boa, tranquila, tá? Pessoal, manda geralmente em torno de 110, 120, tá? É minha pegada de viagem, não. Velocidade não. Olha só. Deixa o sinuoso, seguro o meu carro. Então assim, tô viajando de férias, a passeio, tá? E hoje eu chego no fim da tarde em Maceió, no frete lá, pra filmar lá com o frete. E também, pessoal, eu tô fazendo toda a parte de baixo da viagem, né? Quanto eu gastei com o almoço, café da manhã, hospedagem e combustível. Tô filmando as bombas todinha, né? Então, vou fazer um vídeo completo. Viu por todo o meu gasto, né? Não de passeio, gasto que eu tenho numa viagem de carro nordeste, com hospedagem, alimentação e combustível. Aí você consegue ter uma
uma noção, né? Meu carro vai entregar uns 13 por litro, né? Porque eu vi à noite, estava entregando 14. Aqui já está com 12,6. Mas é porque eu andei no sul da Bahia, lá é muito travado, muito caminhões, então caiu para 11,5 a autonomia, né? Agora daqui a pouquinho vou começar a começar a pegar a parte mais reta, é capaz dele ir para 13, né? Olha. Também, pessoal, não tinha usado a Bolt e o Easy nas viagens, tá? Pegaram muitos lombadas, radares, tá? Auxilia muito na viagem. Uma vez está aberto o roda Bolt. E eu não tô vendo nem falar, não. Ele tava numa lombada, né? Desativado. Quem deve falar só o Waze. Viu? Tava desligado, né? Viu? Será que ele não congelina? Deixa eu ficar cheio com bateria. Olha aí, eu vi o Adabut tá falando uma lombada, não tá falando nada. O Adabut pegou muita lombada, muita. Muito chacada, né? Então, assim, ó. Da Bolt nas viagens com eles também é imprescindível. Pessoal, também temos um grupo de WhatsApp. Hoje já temos mais de 400 participantes lá. Um grupo de viagem, tá? A gente criou lá para tirar dúvidas. O pessoal debater lá sobre PRs. Ah, mais de 120 carros já subiram para o Nordeste agora, nesse fim e começo de ano. Eu estou aqui também viajando, então assim a gente consegue relatar em tempo real. Quais as reais situações da BR, se ela tá boa ou não tá boa. Então você consegue um ponto de apoio para você comer, um ponto de apoio para você descansar, né? Então assim, é um grupo de grande valia, né? É isso aí, pessoal. Outra passagem minha é sempre assim, ó. Tracejou a faixa, segurança, vou lá ultrapasso, entendeu? Não precisa correr risco, não precisa ser afoito, porque. Melhor você ultrapassar assim, não tomar susto, tem que ficar colando o pé ali, o caminhão vindo lá. Então, eu acho que uma viagem é férias, que vale mesmo a segurança, o conforto de viajar ali, né? Então, a gente tem esse grupo de WhatsApp aí, quem quiser deixar no comentário aí, eu vou estar lá inserindo. E é muito bacana, como eu tô aqui viajando, então eu paro nos postos, em algum lugar, eu vou lá ali no meu grupo. Radar reportado à frente. As pousadas mesmo estão muito caras, né? Estão bem caras, assim, desde ano passado, à noite, então eu consegui um desconto bom, falei do grupo de viagem que a gente tem, eu ia indicar lá a pousada Salles, né? E dormimos 4 ocupantes na pousada Salles, no mesmo quarto, né? E pagamos R$210, né? E tem café da manhã incluso, né? Se o cliente não usa café da manhã, e também domingo, pessoal, as pousadas não fornecem café da manhã, tá? Mas pelo valor que ele cobrou, R$210, é incluso o café. Mas geralmente domingo as pousadas não dão café, tá? Então a gente foi e alimentou lá no grupo, né? Virou mais uma referência pelo preço, né? Ano passado mesmo a gente foi dormir na pousada de Itajuípe. Pela primeira vez eu fui sair porque eu achei uma afronta. Eles estavam cobrando 320 por quarto, né? E meu sogro também tava, só que ele não aceitou que ficasse todo mundo num quarto só. Poderia até ficar todo mundo num quarto só, mas iríamos pagar 2 quartos, então 320. Como é que eu vou pagar R$640 só pra dormir? Eu falei, senhora, já é 7h30 da noite, você entra de 4 da manhã. Não, tem que pagar. E a primeira vez eu fui, saímos da pousada de Sapiaçu, pousada Itajuípe, tá muito caro lá. E saímos, fomos pra pousada Rona, Positiva. E por sinal até fechou, passei lá agora. Já tinha visto no Google que eu faço uma listagem, forneço de pousada, distância, que cidade por cidade, quem quiser só pedir aí que eu forneço. E no Google tava dando nas pesquisas que ela fechou. E eu passei lá ontem e realmente estava fechada. Ela fica em Itabuna, Bahia, né? Então assim, essa de Sapiaçu entrou no nosso hall aí como um custo-benefício excelente, né? Dormindo 4 pessoas, pagando R$210 com café da manhã incluso. Então você botaria aí R$50 para cada um. Só os cafés quase seriam esse valor. Então é bem bacana participar desse grupo do WhatsApp, porque ajuda muito, né? Estamos na Bahia, daqui a pouquinho termina a Bahia e vamos entrar no estado de Sergipe. Hoje vou fazer 3 estados, né? Bahia, Sergipe e Alagoas. Geralmente eu faço 4, né? Ai, cachorrinho, pelo amor de Deus. Geralmente eu faço 4 estados. Radar reportado à frente. Bahia,
Sergipe, Alagoas e sigo para Recife, né? Que a gente se baseia muito em Recife. Que meus sogros são de lá, mas moro no Rio há 40 anos, né? Mas eu resolvi nas últimas três viagens quebrar, né? Essa é a quarta, né? Em Alagoas, gostei muito de Alagoas e como é caminho, eu paro antes em Alagoas e fico uns dias ali, né? José do Itaporã. Rodovia Governador Mário Covas. Atenção, sonorizador. Olha isso. Agora são 5 para as 8, né? Previsão de chegada na praia de Pajuçara, que vai ficar na praia, mesmo no flash em frente à praia ali, às 14 horas, 16 horas, né? 4 da tarde. Mas não vai ser isso porque a gente vai, ou pode ser também, né? A gente vai parar para poder tomar café. Vamos passar aqui, mas tem muito carro na frente também, né? Vamos parar para tomar café, vamos parar para almoçar certamente, de repente. Então, assim, vai acrescentar tempo. Abastecimento, eu vou ter o último. Eu tô daqui para lá, tá dando 597 km. Minha autonomia atual é de 540, né? Acho que, como eu disse, minha autonomia já vai aumentar, porque aqui na frente já vamos chegar em Lagoinha e vai começar a entrar duplicada, né? Cada explicação eu boto no automático, 110, 120, e aí o consumo aumenta muito, mas eu tenho que abastecer ainda. Então, por isso que eu falei, por mais que eu vou parar para tomar café e almoçar, eu vou ganhar muito tempo nessas duplicações, né? Eu tô calculando de chegar lá entre 4 e 6 horas, né? É minha previsão desde casa. Já programei que dormia ali em Itabuna, não tinha vaga no DDE, então eu fiquei na Costa Salles, chegando aqui, cidade vizinha, e sabia que ia chegar entre 2 e 18 horas. É lá, né? É isso aí, pessoal, porque a gente voltar a gravar novamente. Goinha, posto Paladar do Sul, né? GNV ali tem, ó. Tem GNV e a gente sempre toma café aqui. Eu mostro aqui, né, em Alagoinhas, já é um ponto que é divisa, é, meu filhão, que é divisa de Alagoas, quase chegando em Sergipe, né, galera? Então aqui é um ponto bom. E aqui na frente, que é importante, que vai chegar a BR-110, né, galera? 110 para quem vai para o sertão de Pernambuco, pro sertão da Paraíba, né? Ali para Caruaru, Gravatá, Bezerros. Para a terra do Alexandre lá, acho que esse nome direto, tá, porque eu vou lembrar. Então, para quem vai para o sertão pernambucano ou sertão paraibano, vai acessar ali a 110 à esquerda para mostrar aí no vídeo, tá bom, pessoal? Fala aí, pessoal, saindo aqui de Alagoinha, já tomamos café, abastecemos, né? Como eu falei, pessoal, depois eu vou fazer um resumo geral de quanto eu gastei no café da manhã, quanto eu gastei no almoço, em pousada, tudinho, tá? E vou fazer um resumo geral. Pessoal, aqui agora é Alagoinha, já é quase divisa com Sergipe. Aqui na frente vai começar a vir a duplicação de Alagoinha, então boa parte, depois fecha. E em Sergipe volta tudo de novo a ficar duplicado, né, pessoal? Eu vou mostrar aqui, ó. Eu saí agora, né? Ver o tempo que leva real até a entrada da 110, tá, pessoal? Porque, como eu disse, a 110 é uma rota, é à esquerda ali dela, para quem vai pro sertão. O Alexandre, né, meu Alexandre Lopes, aí usa muito ela, para ir pra Sertânia, né, interior de Pernambuco, Sertânia, pessoal que vai para Caruaru, Gravatá, Bezerro, Monteiro. Então, quem vai pro sertão de Pernambuco ou sertão da Paraíba, também parte da Bahia também, acessa a 110 ali, né, em direção a Paulo Afonso, aquela parte. E quem vai seguir reto, como eu vou seguir, é o pessoal que vai fazer a área litorânea, né? Então eu vou mostrar ali na frente como é que tem a entradinha dela, tá? Se eu tivesse ido para Recife, certamente ele mandaria pegar 110, para poder pegar, claro. Pessoal, olha o tanto de caminhões parados. Ah, sabe por que isso? Hoje é domingo, né? Então, assim, não é de propósito. Eu planejo a viagem, né? Sempre saio do Rio sexta-feira à noite, trafego sexta-feira à noite.
Ah, sábado tá bem vazio e domingo é isso aqui. Vou pegar caminhão na frente e vou. Mas bem menos, né? Bem menos do que deveria. Porque muitas coisas não abrem em fim de semana, né? Então os caminhões estão aqui em cima já, no Nordeste. Mas domingo as indústrias, algumas fábricas não abrem. Então eles estão ali baseados, esperando a segunda-feira, né? Então você tem essa vantagem, né? Na verdade, chama-se estratégia de viagem, né? Então, assim, depois que eu comecei a viajar sábado, sexta, sábado e domingo, né? Sexta-feira à noite, sábado e domingo, eu nunca mais troquei. Saí do Rio sexta-feira, 9 da noite. Paramos bastante, minha esposa está grávida, então paramos muito. E consegui andar 1.500 km, né? E hoje é a melhor parte da viagem, que vai começar as duplicações. E ali na frente, como eu falei, a 110, que é uma rota importantíssima, né? Que vai jogar em Paulo Afonso e ali você vai acertar o sertão pernambucano, paraibano, a parte também da sertão baiano também, né? Eu mesmo algumas vezes já segui por ali. Mas assim, pessoal, quem quiser seguir ali para ir para os sertões, ou até mesmo para Recife, tá? Pessoal, vê que Recife trava muito ali a 101. Se você entrar aqui, você vai em direção a Caruaru, né? Garanhuns, Paulo Afonso, Garanhuns, Caruaru, Gravatá, Bezerros, mas será em Recife, lá na BR-101. Né? Só que aqui tu tem que ter muita estratégia, porque você vai passar aqui certamente noturno, né? Vai passar noturno ali e é um local a esmo, não tem... Não falo nem violência, eu falo em questão de estrutura mesmo, muitos animais... Na pista, o asfalto não tá bom e você vai ficar muito tempo no meio da restinga, catinga ali, sem nada, né? E quem não conhece pode se assustar e muito tempo sem posto de combustível de repente, né? Então é isso aí, pessoal. Vou mandar um pouquinho, tá vendo? Tem um caminhão na frente aí, mas tá andando bem. Ele tá em torno de 80. Apesar que fora do posto lá saiu uns 4, 5 caminhões pesados com os containers em cima. Eles vão estar aí na frente com certeza. E aqui na frente, mais um pouquinho, vai ter um posto BR, né? Vou fazer esse vídeo um pouquinho mais longo para vocês verem a distância que fica. Mas aqui à direita na frente, bem lá na frente, vai ter um posto BR. Esse posto BR fica mais ou menos 1 quilômetro antes do acesso à BR-110, pessoal. Ah, estão lá na frente os caminhões, saíram os 3 caminhões juntos. Estavam levando para cima os containers, uma coisa bem grande e pesada. Eles vão estar um pouquinho lento. Aqui ele cortou na linha... Tá contínuo, né? Não gosto muito disso não, não corto não. Não, só por segurança, dá pra ir. Tem bom campo de visão, mas imagina. Tem um PRF de lá. Sem contar que ele passou aqui, chegando na frente. Quando eu passar ele, o caminhão aqui, eu vou encontrar ele na frente, que vai travar, sempre trava. Tem mais caminhão na frente, tá o trem do posto pesado. Radarzinho. Radar Bolt Waze é fundamental a viagem, galera. É importantíssimo. Não falei, olha, ele cortou, ele tá ali, ó. Tem esse caminhão aí, tem mais uns 3, 4 na frente pesado. Então, assim, não adianta. Tem que ser na boa, na calma. Porque onde ele passou ali, a faixa contínua, ele tinha bom campo de visão, dava pra ver como via carro. Vai sim ver um PRF. Aí, ó, ele encostou aqui, ó. Encostou esse, encostou outro, ó. Botão. Uma GS 1250, é a BMW. Palco do momento. Isso é máquina, hein? Também já viajei de moto, é coisa maravilhosa. Gosto muito também, cara. Viajar de moto é muito bom. Eles encostam aqui, ó. Mas isso não é duplicada não, tá? Isso é encostando com camaradagem. Lá na frente vai abrir duplicada gigantesca. Aí a Alagoinhas, fim da Bahia, ela tem uma duplicada boa e fecha. Sergipe fica abrindo e fechando. E a partir de Alagoas... Lagoas, Recife, João Pessoa, Natal, tudo duplicado e sem pedágio, galera. Melhor ainda, hein? E asfalto de boa qualidade, hein? Ah, vou deixar esse vídeo um pouquinho mais longo para vocês terem a noção de quantos km é, porque é uma rota muito usada, né? Só vamos para Caruaru, Gravatá, Bezerro, Adelso lá, meu amigo, porteiro do Mengão, Gado Bravo, né? Terra do Gado Bravo lá, Paraíba lá, o Marcão também usa muito ela. E o Igor não usa não, o Igor vai pela, Campina Grande, né? Pousando no GNV, na BR-101. O Alexandre, como eu disse, usa bastante ela, né? Dá um alô aí pro pessoal do Pé na Estrada, a gente tem um grupo de WhatsApp chamado Pé na Estrada aí. Já estamos chegando nos 400 participantes, quem quiser participar aí, galera, só deixar no comentário aí. Grupo familiar com muita ajuda, eu mesmo tô viajando hoje,
e tô reportando o que tá tendo na viagem, como é que tá sendo, onde eu parei para almoçar, onde eu dormi, quanto foi o preço. Então é gigante e varia, né? Acho que deve ter mais de 100 carros já que subiu pro Nordeste nesse fim e começo de ano, né? Então a gente sabe, sempre sabe como é que tá as BR, né? Hoje não tem só eu, deve ter uns 6, 7 carros subindo, pra semana vem mais. Como o grupo é grande, tá crescendo, sempre a gente tem essas informações de como tá a BR, preço de combustível nas cidades, no estado, como é que tá, se abriu postos de GNV novos, né? A gente tem catálogo GNV, o Igor, o Marcão sempre fornece esse catálogo atualizado, pousada, distância por distância. Então, quem quiser participar do grupo aí, é só deixar no comentário que tu tá adicionando, tá? Pra tu ver, sair do posto, tem 9 minutos, né? Então vamos ter o real noção da entrada da 110. Tá vendo? A BR é bem vazia, não tem aquela volumetria de muitos caminhões. Os caminhões vão começar a reter um pouquinho onde for distrito, povoado, né, municípiozinho, né, ali vai reter porque ele tem radares de 40 e lombada. Então eles passam devagar, eles têm muito torque, mas não tem explosão, então eles são lentos, né? Então vai sempre dar retenção. Aqui mesmo tá fazendo uma filhinha, certamente na frente são os três caminhões que saíram junto lá do posto que eu tava, né? Mas estão dando aqui a 100 por enquanto, né? E tá de boa. Ó, esse posto aí, BR, pessoal, na frente. Vou mandar um zoom, por favor. Dois. Tá dois. Em cima. É três. Isso. É três. Aí, ó. Esse aí é o posto BR, tá? Pode tirar o zoom agora, eu tô falando dois. Obrigado. Ah, esse aí é o posto BR que eu falei. Tá? Ele não tem GNV. Eu falei outro GNV, mas não tem GNV. Tá, no ano passado, e pode contar aqui um quilômetro, tá? Você vai pegar, acessar a BR-110, pessoal, e ali é meio apagado, só que você tem que se manter no centro da pista, porque a BR-101, ela continua pela direita, só que é apagado, né? Pessoal acha que tem que ir pro acostamento para esperar a hora certa de fazer a convenção, mas não é não, pessoal. Tu tem mesmo é que ficar no centro da BR, né? BR-110, aí ó, a 500 metros, falei? A 500 metros, BR-110, então, um quilômetro certinho. Passou aquele posto BR ali, né, você já conta lá. A picape tá entrando lá, não sei se vocês viram o que ela fez. Aqui já é BR-110, pessoal. Se vocês conseguiram pegar lá, eu vou tentar cortar no videozinho e colocar. Ó, esse quilômetro sai aqui, ó. Ele saiu BR-110 aí, ó. Paulo Afonso, entendeu? Ó, essas motos aqui estão entrando, hein? Pronto. As motos entrou, tá vendo? Tem que parar aqui no meio, não seguir. Porque tu pode confundir, ficar aqui no, na ponta. E aqui é confluência da BR-101. Nunca pare aqui, tá? Tem que, é apagado, não tem placa, não tem nada. Então foi até bom. Ano passado passei aqui, não tinha. Não tinha carro ali entrando, então eu sabia que é ali, mas não pude falar isso, né? Foi bom que o ônibus saiu e as motos entraram, então você viu aonde tem que parar, porque eu já vi carro parando na direita, achando que tinha que esperar. Não, ali na verdade ele parou na frente da BR-101, tipo assim, ele fechou a BR-101. Então se você for para a direita achando que vai esperar, tu tá fechando a BR-101. Então, pessoal, era isso aí para mostrar o ponto aí. Pessoal, quem puder se inscrever no canal aí, dar ajuda no amigo aí, tá? Deixar aquele like, comentar aí, tá bom? Forte abraço, pessoal, até o próximo. Fala aí, galera, mais um videozinho aqui. Agora sim, Bahia acabando, falta 30 km para divisa, né? De Bahia com o Espírito Santo, hein, galera? Que Esplanada, seja muito bem-vindo à Esplanada, né? Cidade grande, Esplanada, filho. Não é Espírito Santo, não é Esplanada. Timbó e centro, Praia do Baixo. À direita. Lombada na via. Pessoal, Bahia é grande. Cheguei na Bahia ontem. Saí do Rio, na verdade, sexta-feira com a minha família, 9 da noite. Sempre viajo de sexta-feira à noite. Viro à noite, paro, tomo café. No almoço, a gente toma banho. Tudinho ali com calma, devagar. Rodei 1.500 km sexta para sábado. Então, assim, entrei na Bahia em torno de 8 horas da manhã. Já estava na divisa Espírito Santo com a Bahia, né? Estamos viajando via BR-101, Rio de Janeiro,
Campo do Goitacazes também, município do Rio de Janeiro. E entramos no Espírito Santo. E umas 3 da manhã já estávamos no Espírito Santo. Antes, 2 e pouca, já estávamos no Espírito Santo. E adentramos na Bahia umas 8 horas da manhã. Então tomamos café na Bahia, almoçamos na Bahia, lanchamos na Bahia, jantamos na Bahia, dormimos na Bahia, acordamos na Bahia, tomamos café na Bahia e daqui a uns 20 quilômetros estamos deixando a Bahia. Tamanho da imensidão, olha o tamanho da pressa, galera. Pra que isso? Aqui é entre rios, a cidade cheia de radar, o cara vai ali, cara. Já pegamos uma pessoa tomando uma multa da PRF por isso, né? Cortou assim, bem cidade mesmo. A PRF é fã disso, porque sabe que vai ficar lento e é reto, né? Então as pessoas acabam ultrapassando e eles ficam escondidos nos caminhões ali. Pegou um rapaz fazendo isso ali. Galera, além de ser perigoso, galera, porque, um exemplo, aqui tá reto, tá limpo. Mas aqui você vê a confluência, que é uma cidade. Ah, pode sair um carro, uma moto ali, por exemplo. A mão é dele, tá livre lá, ele vai entrar, porque ele vai se preocupar com o carro que vem de lá pra cá, não daqui pra lá, porque é pra mão dele. E ele pode olhar e sair entrando e você tá cortando, tu imagina. Sem contar, galera, que a gente vai ganhar o quê? 5, 10 minutos. Já viu quanto custa uma multa da PRF? 1.000 e pouco, 2.000, dependendo da multa, vai até 3.000 reais. Acho que ninguém ganha 3, 4 mil, 2 mil reais num dia, né? Em horas, imagina em dia, né? Então, assim, acho que não vale a pena se arriscar, arriscar a família. Tá viajando, né? Churrascaria, boa na brasa, já almoçamos já, hein? Aí é bom. Pessoal, tô fazendo um, vou fazer um vídeo de gasto de viagem. Ah, filmei todas as bombas de combustível. Ah, filmei os almoços, café da manhã. Vou filmar tudo que a gente tá gastando. Filmei os hotéis. Hotéis, e vou colocar, né? É, tudo que a gente gastou. E vou dar dicas também. No canal tem muitas dicas. A gente almoçou no mesmo local pela segunda vez, agora ano retrasado esse ano. E o local decaiu muito, né? Tava sujo, comida ruim, propaganda enganosa, né? Eles botaram churrascaria sem balança, churrascaria sem balança, R$25. Só que não era bem isso, né? Tinha uma comida bem de carregação lá, e tinha umas carnes lá no buffet lá. E o churrasco mesmo de verdade... Olha o imprudente aí, ó. E o churrasco mesmo de verdade... Era pago a parte, né? Então não é buffet livre, churrascaria, buffet livre, né? E tava olhando, e nem reclamei muito por isso, porque era R$25, era barato. Mas a comida de péssima qualidade também estranhei. Que você não vai achar uma churrascaria por R$25, né? Já estávamos andando desde a noite anterior, tomamos café, já queríamos almoçar. Então já conheci o ambiente, sabia que a comida não era lá essas coisas. Mas como eu só ia comer uma saladinha lá e uma proteína no máximo, né? Decidi parar, mas decaiu muito. Então, assim, eu vou falar muito sobre isso. Tô falando, a gente tem um grupo do WhatsApp, já tá com mais de 400 pessoas. Homens, mulheres, um grupo muito legal. Do Brasil inteiro, né? Que discutem, falamos sobre viagem de carro ao Nordeste. Dando dica, eu mesmo tô aqui agora, né? Viajando. Tô alimentando um grupo, como é que tá a BR lá, como é que tá. Mais de 100 carros já vieram pro Nordeste também, já deu dica, como é que tava a BR. Para semana vem mais gente, então assim, o ano inteiro o pessoal viajando. Então quando você for viajar, tu sabe de verdade qual é a real condições que está a BR, né? Galera, a BR aqui, ela abriu, duplicou de novo, mas cara, eu não passo confiança. Tô vendo um carro lá, mas parece que, sei lá, eu falei, vou segurar um cadinho aqui, cautela é melhor, né? Eu sei que ela duplicou novamente, que a partir de Alagoinha, a partir de Alagoinha, né, começa a ser duplicada, né? Assim, e outra pessoa, veja a coisa boba, mas as pessoas não sabem. Essa faixa no chão aí branca, ela tem todo o sentido ali, ó. Pra quem é proibido ultrapassar. E você fala, e agora? Faço o quê, né? Então vamos lá. Essa faixa branca no chão, galera, ela fala com você tudo, as placas. Quando a faixa é branca no chão, o que ela significa? Faixa branca, galera, quer dizer mão única. Todos os carros estão indo na mesma direção. Então, sendo duas vias, ela é uma via duplicada. De mão única, né? É duplicada, de mão única. Então, faixa branca, todos os carros estão indo no mesmo sentido. Faixa amarela quer dizer o quê? Mão dupla, em carro em ambos sentidos. Então, você olhou o chão, você viu. A faixa está branca, só que tem obra, né? Que está abrindo e fechando, então você tem que ter receio. Mas sempre que você vê a faixa branca, quer dizer o quê? Todos os carros trafegando na mesma direção. Faixa amarela quer dizer que vem carro no sentido contrário, é uma via de mão dupla, né? E aí, linha tracejada, pontilhada, quer dizer o quê?
que você pode fazer ultrapassagem, né? Linha única, linha contínua, é proibido fazer ultrapassagem. Então assim, é um beabá, mas muitas pessoas aí que entram no canal, tá, nunca viajou, tá atrás, de repente não tem essa informação, não aprendeu na autoescola, ou quer tirar a carteira também para viajar, né? Então é uma dica aí, pessoal. Pessoal, e também é outra dica que as pessoas não sabem, e fica: ah, como é que eles marcam a divisa de estado? Como é que eles sabem onde fica? Galera, eu já sei onde fica, com certeza. Aqui na frente eu sei que já vai dividir o estado, né? Eu tô baixo aqui, eu sei que vai dividir o estado e vai, já vai vir Sergipe, né? Mas se eu não conheço, eu queria tirar foto na placa, eu queria saber como é que eu sei onde divide o estado para tirar foto. Galera, existe dois meios disso, tá? De você saber como vai dividir o estado, quanto o estado tá acabando. Tô na Bahia, já vai vir Sergipe. Ah, eu não conheço aqui nada. É fácil. Primeiro ponto: antes de todo o estado terminar, vai ter o quê? É um posto fiscal. Chama-se posto fiscal. O que é posto fiscal? Todos os caminhões têm que ir para lá para entregar as notas, para carimbar. Ele carimbou a nota para entrar na Bahia e vai carimbar para sair. E quando chegar em Sergipe, eles vão parar de novo para carimbar a nota de entrada, para recolher os tributos devidos. E quando sair de Sergipe, ele vai parar de novo. Então quer dizer o quê? Primeiro ponto: sempre que você for dividir um estado, antes vai ter a plaquinha posto fiscal. Posto fiscal. Então você vai saber que no máximo 1 quilômetro à frente, às vezes menos, vai ter a plaquinha lá de divisa de estado, tá? Primeiro ponto. O segundo ponto, galera, fica atento. Sempre à direita, quando estiver, vou te mostrar. Ali vem dizendo o KM da via. Aqui deve estar já KM15. O que quer dizer, isso? KM15, falta 15 quilômetros para acabar a Bahia. Entendeu? Então assim, a pessoa não fala. Aí tu fala, ah, como é que o pessoal sabe? Galera, é isso. Primeiro ponto, posto fiscal. Viu o posto fiscal? Opa, vai trocar. No próximo vídeo eu vou colocar eu mostrando isso, porque vai ficar muito longo. Já tô com 8 minutos. Vou esperar só que vir uma plaquinha aqui, que aí eu dou um zoom lá para vocês e mostro. Ela geralmente é azul, pode ser o KM que dá. Esse KM simplesmente é quanto tempo falta, quantos KM falta para terminar o estado. Tá? Então assim, eu vi que tem muita dica, pessoal. Quem está se inscrevendo no canal aí, deixar um comentário, um like aí nos vídeos aí, tá? Rapaziada bonita, hein? De coqueiro no fundo. Eu vou gravar um pouquinho mais até eu achar essa plaquinha aqui. E aí vocês vão ver. Ela é pequenininha, ela não é grande, tá? Aqui nesse trecho da Bahia, a partir de Gandu, elas são poucas, são raríssimas. Mas na viagem inteira você tem Rio de Janeiro, Espírito Santo. Começo da Bahia tinha as KM e KM, tá? Aqui ela deu uma sumidinha, porque tem obra, eles não acabaram a obra aqui, então ela deu uma sumidinha. Mas você geralmente vê ela de KM e KM. E viagem tá boa, viagem tranquila, tá vendo? É isso que eu falo, pessoal, aqui, ó. A partir de Alagoinha, 101 esse bom, ó. Duplicou. Ela duplica e para, mas eu acho que deve ter uns 50 km aqui duplicado. Lá na frente ela vai fechar de novo. A partir de Sergipe, ela começa a abrir de novo. E Alagoas, Recife, João Pessoa e Natal, é tudo duplicado, galera. Desvia à esquerda, porque ela vai acabar, tá? Se desvia à esquerda, quer dizer que a gente vai entrar pra faixa ao contrário. Essas obras aqui são antigas, já tem uns 8, 10 anos já. Elas começaram e nunca mais acabou, né? Então, eu não tô achando essa plaquinha. Mas eu vou ficar um pouquinho mais pra ver se eu consigo visualizá-la, né? É, daqui, vou dar mais um pezinho aqui, que eu consigo passar pelo menos uma carreta, né? Que tá mais longe, o desvio dela. Porque eu acho que vai afunilar, né, galera? Vai afunilar, desvia 500 metros, eu consigo passar. Não sei que vai afunilar mesmo ela, né? Mas aí eu consigo passar. Buraco na viagem. Galera, o Waze vai dar volta, pegou buraco, lombado, tem que entregar. Viagem, galera. Você quer que a Garmin viaja, mas tem a noção que o Waze ajuda muito na viagem, né? Aqui eles interrompem, tá vendo? A direta, a gente tem que dar. Aqui tem que ter muito coisa. Aqui tava muito ruim, aqui tava uns buracão aqui. E tu vem perto, vou parar na frente, tá, amor? Tu no banheiro. Assim que eu fiz uma pontinha aqui. Então, pessoal, quando eu ver uma plaquinha ali, no outro vídeo, eu mostro essa plaquinha, tá? Se você assistir lá,
mas ela vai estar no ponto direito. Aqui tem obra, não vai ter plaquinha. E o vídeo vai ficar um pouco longo, né? Então, de mão dupla aqui agora, eu coloco lá. Não, vou botar aqui no vídeo aqui. Vou pegar essa plaquinha na internet e vou colocar para vocês verem, tá bom? Então, pessoal, fica assim. Posto fiscal. Escrito posto fiscal. Um monte de caminhão vai estar parado. No máximo, 1 km, 500 metros. Vai estar a plaquinha lá de vida registrada. Aí você para, tira tua foto, você filma. Aqui vai estar BE 12 km. Quilômetro 12 da BA, quilômetro 12. Quer dizer o quê? Falta 12 km para cá para Bahia. Então é só isso, tão fácil. E você vê as pessoas falando, ah, galera, falta tantos km para acabar a BR e tal. E você fala, pô, cara, eu já marco, mas eu não sei quantos km tem aqui lá. Eu sei que falta uns 12, porque eu já vi lá atrás. Eu sei que eu tô bem próximo. Estrada para cá é 25 km. Então eu sei onde eu tô. Passei aqui nada de vezes, mas muitas pessoas às vezes você vê falando, tu tem até noção achando que a pessoa sabe, pô, o cara sabe e tal. Ele veio pra aqui e não te passou. As pessoas não querem passar nada pra ninguém, aprendem e não querem passar. Então no canal do Elei Silva na BR, aqui a gente passa, aqui quem sabe, quem passou mais, quem não sabe, eu passo as dicas que eu sei. Não nasci sabendo nada, na verdade, nada, e fui aprendendo. Com muitas viagens nas costas aí, eu vou mais um pouquinho aqui, você pega essa plaquinha pra vocês, duplicou de novo. Como eu falei aqui, né, em Alagoas e diante, cara. Por isso que a 101 é bom, galera. Já tô em torno com 1.700 km, 1.800 rodados. A viagem tá finalizando, galera. Então, em cima disso, quer dizer o quê? Eu vou ter conforto. Bem, não faço mais ultrapassagem, abre e fecha. E como eu disse, dali em diante, de Sergipe em diante, é tudo duplicado. Então, você tá mais cansado. Não precisa correr tanto, igual aqui, ó, pronto automático, 110, 120, o carro vai sozinho, né, e vai sozinho, e eu tô aqui conversando com vocês, né, e tranquilo, viagem rende muito, galera, tô aqui a 120, não corro muito, com a família no carro, pode ter um animal passando aqui de repente, pode vir um monte de cavalo ali solto, um buraco, então tem um tempo de reação, né, então se você estiver muito forte, nada contra, quem quiser andar, ande do seu jeito, né, eu mesmo sou muito precavido. Em relação a isso, eu queria achar a plaquinha, mas você fiquei ansioso e frustrado, porque essa plaquinha ela tem que estar de km. Ela é uma placa muito importante da via. Tem uma tinha aqui, não sei se é placa, né, não. Isso acho que tem obra já largada há muitos anos já, né? Então, eles não respondo nada, né? Vamos um pouquinho mais, pessoal. Vamos ficar um pouquinho mais aqui batendo papo. E vocês viram também o que eu falei, eu sempre falo nos vídeos, galera. Porque a 101 eu acho melhor por isso. A BR-101 Rio de Janeiro e Espírito Santo é tudo pedagiado no tapete. Você faz 1.000 km rápido sair na noite. Né? Aí no sul da Bahia você vai sofrer um pouquinho porque é travado, é muita serra, muita subida. Os caminhões são lentos. Mas fácil, você sai do Rio. Ou quem vem de São Paulo, você vai fazer 1.000 km rápido para 101. Vai travar um pouquinho no sul da Bahia. E quando sai de Alagoinhas, estão de Alagoinhas, é isso aqui que tu vai ter, ó. Imagina, tu indo pra Aracaju, indo pra Alagoas, indo pra Recife, pra João Pessoa e Natal, já querendo chegar em casa, olha o que você vai encontrar. Olha o que você vai encontrar. Isso aí, ó. Tá vendo? Então, olha aí, galera, ó. Aqui de novo, eu coloquei pelo automático, eu calculo aqui, bota aqui, ó, 120, ó. E vou embora. E é de plaquinha, galera. Tô enrolando pra vocês verem a plaquinha, mostrar a vocês, mas... Daqui a pouquinho eu vou ver uma, vai aparecer já. Olha, buraco aqui na pista, tá vendo? Mas tá pra... Oi, amor! Não, filho, eu vou parar na praia pra tirar foto lá. Hoje eu tenho duas divisas hoje. Tenho a de Sergipe, Bahia com Sergipe, Sergipe com Alagoas, que é no Rio São Francisco. Tá, as duas vão ser filmadas. Vou parar lá pra tirar foto, tá, galera? E de novo, né, quem puder se inscrever no canal aí, dá aquela força, dá aquele alô aí, gratidão, né? A placa se mantém, ela proibida para passagem, né? E para tu ver como é que eles não mexeram, na pista mais, né? Então, assim, as placas que deveriam estar, que é a geolocalização de onde você está, coordenada, não tem. Por que isso eu falo que tem que ter? É importante, não é só de se balizar. Se você quebrar o carro, alguma coisa, uma emergência, eles vão perguntar em que km você está via. E eles sabem, ó, tem uma placa, acho que tem aqui, ó, achei, galera. Deixa eu dar um zoomzinho aqui, vou até parar um pouquinho. Ela aqui, ó. Prontinha aqui, ó. Vou diminuir aqui, ó. Olha lá, ó. KM
17, tá vendo? BR-101, KM-17. Aí, galera. Consegui achar, ó. Opa, acho que dá o zoom aqui de novo. Ô, galera, mereça um likezinho. Quem não é inscrito, se inscrever aí. Deixar aquele comentário. Que eu fui persistente, hein? Fui enrolando o vídeo. Fui dando dica. Falei, eu vou achar essa plaquinha. E achei, galera. Então, assim, falta 16 km pra me dividir o estado. Então você já vai se programar e saber onde está. Então, galera, e fora que isso é uma geolocalização. Se tu tiver uma emergência, eu falar, ah, tu viu com uma plaquinha por aí, não, tem que você andar um pouquinho pra frente, um pouquinho pra trás, que vai ter uma plaquinha lá. Essa plaquinha, aí você vai chegar, ah, tá, tô no KM e tal, e ali sabe onde tu tá. Então por isso que ela tem que ter, ela é obrigado a ter, né? É obrigado, mas no Brasil as leis são para não serem cumpridas, né? Seriam. Mas eles não colocaram, né? Isso é importante para os viajantes, transeuntes na via, por isso que ela está em KM e KM, né? Mas consegui mostrar, pessoal, estou aqui já, como vocês viram aí, 16 km da divisa, tá bom? Forte abraço e até já, hein, galera!